vamos votar já. 500 pra mudar, vamos votar é já. 500 pra mudar, procurador Mauro, senador do seu lado sempre está, vamos votar já. 500 pra mudar, vamos votar é já. 500 pra mudar, procurador Mauro, senador do seu lado sempre está, vamos votar já. 500 pra mudar, vamos votar é já. 500 pra mudar, procurador Mauro, senador do seu lado sempre está.